2015 vai começar com novidades na igreja. Algumas delas foram divulgadas hoje pelo Santuário Nacional de Aparecida. Os responsáveis pela Basílica avaliaram que o ano que se encerra foi positivo e repleto de graças alcançadas pela intercessão de Maria. Um ano para agradecer. Não foram poucos os romeiros que estiveram assim, pertinho da mãe. Quase 12 milhões de pessoas passaram pela Basílica. Tempo de gratidão para quem esteve à frente dessa missão no Santuário Nacional. Dom Raimundo Damasceno e Padre Domingos Sávio recordaram momentos especiais vividos em 2014. O cardeal lembrou a importância da igreja no processo político deste ano e as contribuições positivas no debate dos candidatos à presidência no primeiro turno, enquanto o reitor do santuário fez referência às bênçãos da novena e festa de 12 de outubro. Foi tão bonito tudo isso, acho que foi até um dom de Nossa Senhora. Muitos falaram que, olha, foi a novena mais bonita de que eu participei, foi essa. Para 2015, alguns acontecimentos tiveram destaque maior na coletiva. Em relação à Igreja no Mundo, a segunda etapa do sínodo que será realizado em outubro é o principal deles, junto também do Congresso Mundial das Famílias em janeiro e do Consistório em fevereiro, com a reforma da Cúria Romana e a nomeação de mais 10 cardeais. Já no Brasil, novidades na Assembleia Geral dos Bispos, que no ano que vem vai eleger o novo presidente da CNBB. Esta eleição ocorre a cada 4 anos. E também serão eleitos os presidentes das 12 comissões episcopais pastorais. Ainda no próximo ano, Brasil e Europa continuarão unidos na fé. A Virgem de Aparecida terá um espaço reservado no Santuário de Fátima e também nos Jardins do Vaticano. Já obtivemos a licença do Papa Francisco, do Governatorato do Vaticano, para a edificação desse memorial e que já está em fase de construção. 2015, que chega com novos pedidos, acolhe a felicidade de uma devoção sem fim.